Para algumas pessoas, trata-se apenas de teoria da conspiração. E é exatamente isso que eles querem que você pense. Mas para eles, conspiração não é uma teoria. É uma realidade. Enquanto o gado repete, eles pensam. Enquanto o gado consome, eles produzem. Enquanto o gado se diverte, eles tramam. Hello. Olá. My name is Montague William III. O meu nome é Montague William III. E o que eu vou te contar pode parecer absurdo. Mas quanto menos acreditarem, melhor para mim. Sabe, eu sou um banqueiro e um próspero industrial. Durante muitos anos, nós estamos controlando a vida de vocês. Isso enquanto vocês estão lutando, sofrendo, trabalhando. Nós estamos aqui criando as coisas que de fato vocês não estão precisando. Seus carros esportivos, as modas, as TVs de plasma. E eu me lembro com clareza como isso começou. Segredos de família passados de pai para filho. Conhecimento herdado que me dão vantagens. Enquanto vocês, gado, estão dormindo à noite nas vossas camas. Nós controlamos o dinheiro que controla as suas vidas. Enquanto vocês adoram os ídolos e não pensam duas vezes, com isso vendem suas almas para ter um lugar ao sol. Enquanto isso, nós estamos aqui para controlar as massas populares. Eu apenas me reclino para considerar as minhas ações. E estou certo de que tudo eu possuo. Enquanto vocês, pessoas comuns, estão perdendo seus empregos. Então você sabe que por vocês eu tenho maior desprezo. Mas o sorriso na minha face me torna isento, porque eu tenho a arma da televisão global, que nos une e convida à empatia. Vocês estão acreditando genuinamente que nós temos o interesse de vocês na nossa mente? Enquanto nós, os banqueiros dominantes, somos poucos. Mas se vocês perceberem isso, iriam certamente querer tomar de volta o poder. Daí os terrores diários que criamos para amedrontar vocês. O pânico, o colapso das bolsas, a guerra, as doenças. Nós montamos os jogos, nós compramos ambos os lados. E assim vocês se perpetuam como escravos das nossas tristes vidas. Por isso, vocês vão trabalhar até seus relógios perderem os ponteiros. E quando chega ao final das miseráveis vidas de vocês, quando estão a um passo da cova, vocês olham para tudo isso e apenas neste momento é que vocês enxergam que a vida de vocês não foi nada, uma mera fantasia. Existem pouquíssimas coisas que nós não controlamos. Possuímos os advogados e a polícia já há muito tempo. Vocês cumprem nossos propósitos quando vocês caminham pela rua, mas jamais perceberão que são apenas ovelhas, porque o poder real reside nas mãos de poucos. Vocês escolhem partidos políticos como se eles pudessem mudar as coisas. Mas o que vocês não sabem é que eles são apenas um mesmo. O candidato A superou o candidato B. E vocês irão seguir o líder que foi posto lá por vocês. Mas o vosso sangue é de cor vermelha, enquanto nas nossas veias correm o sangue azul. Mas você simplesmente não enxerga porque faz parte do jogo. Outra distração como fama e dinheiro. Preparem-se para a guerra em nome dos livres. Vacinação para doenças que nunca virão. O assalto às impressionáveis mentes das suas crianças. Um mundo microchipado que vocês nem darão conta. A supressão da informação para mantê-los em uma direção única. Despovoamento das massas. Sempre foi o nosso objetivo. Mas a eugenia não ocorreu do jeito que esperávamos que fosse. Oh, yeah. Oh, claro, fomos nós que financiamos os nazistas. Mas já que nós temos em nossas mãos toda a mídia, o que está acontecendo de verdade, não vos diz respeito saber. Por isso, continuem apenas assistindo às suas televisões de plasma. E nelas, vocês jamais verão quem os governa de verdade.
Livro Aldous Huxley, Admirável Mundo Novo. William Montage III, vivido por Michael Daviaud. Escrito, dirigido e produzido por Craig James Moncur. Agradecimento especial ao mercante Hal Edberg. Trigésimo terceiro degrau, filmes.